Catarina! Oi! Dá uma sentadinha aqui! Você vai me filmar? Ó. Ei, viu? Coca-Cola? Beba. Vai correndo aí. Vai correndo. Vai. Ó. Aí, sobrou um. Ô, cambada, vou pôr mais aqui, ó. Eu vou encher a caixinha toda. Ah, obrigado. Thank you.
tava frustrado? Espera, primeiro deixa ele queimar e depois que eu tiver pegando fogo no palitinho, aí você enfia de baixo. Açúcar sem nada, bate o suco de abacaxi com um pouquinho de leite, mas é gostoso demais. É bom. Mas fica bom, pô. Fica bom. Pra mim deve ser mudar. Não, leite, não. Leite, não. Eu não posso tomar leite. Pra mim, declaração de Guilherme. Oi. Declaração de Guilherme. Bom, tchau. Quero falar uma coisa pra você. Eu vou explorar isso agora. Thank you.
Porcaria. Deu medo com o meu. Quando você mal acende, já estoura? Você tem que pegar a ferro. Agora eu vou estourar essa bombinha, cadê? Porque vai ficar mais forte.